Yeah. Okay, okay. Hands up in the air, don't move, okay. Sliding money slow, you be okay. Okay, okay, okay. Yeah. Okay, okay. Hands up in the air, don't move, okay. Sliding money slow, you be okay. Okay. Então foi hoje o primeiro evento da Patrão. O que será que acha que aconteceu, hein? Será que tem batendo aqui?